Meio retardado da arquibancada, queria encher o saco do Ricardo Melo agora. Quase mandou a fava, ficamos de outra coisa. Na linha essa bola. Que isso. Pra fora, tentativa de paralela. 30, 40, break point para Ricardo Melo. Isso saiu muito, viu, senhor Dutra Silva. Grande chance agora para o Ricardo Melo livrar uma grande vantagem neste set. E ele está um set à frente, um passo da vitória. Mas ficou muito bem no backhand. Nossa, e acertou o Gigi Red. Ai, meu nariz, como diria o outro. Vai ficar roxo por 3 semanas. Vamos ser parada de 3 minutos para atendimento ao juiz de rede. Inédito, é. Salva aí o breakpoint, Rogério Dutra Silva. Aí tá uma cacetada do Rogério, né? Pra completar o serviço. Aí tô. Ai, grande bola do Dutra Silva. E agora. Pra fora! Errou! Que viagem! Olha só, eu já disse isso e vou repetir. Eu sou um tremendo Zé Ruela nos smashes, mas fala sério. Como deixou a bola cair, hein? É isso aí, esquece, né, bonitão? É o que resta dessa festa. Segundo break point. Quanto treinador tem aqui, viu? Ai, é bom. Breakpoint número 2 para Ricardo Melo e agora segundo saque. Bem jogado, Ricardo Melo faz um ponto maravilhoso e quebra o serviço de Rogério Dutra Silva. 4-3 para Ricardo Melo, segundo set, ele que venceu 7-6, o primeiro set. É, marcamos seus jogadores, está indo para o espaço, literalmente, fui. Oitavo game do primeiro set, Ricardo Melo começa fazendo um belo ponto, fazendo 15-0. Mas essa não pegou bem. 15 segundos. Sacando aí o Ricardo Melo para confirmar a quebra, o oitavo game do segundo set. Ele que acabou de quebrar o serviço do Rogério Dutra Silva pela primeira vez no segundo set. Tem 4-3 e 7-0. Segundo set. É, bola duvidosa, mas pareceu ter saído, galera. Sacou melhor agora, tentou o contrapé. Mais uma bola cruzada. Bem jogado, Ricardo Melo, com muita paciência. Acabou contando com o erro de Dutra Silva. 30 iguais e o placar está quase caindo. Ou estava. O Rogério Dutra Silva tem uns 29 mil treinadores aqui dentro da quadra. Grande saque. E o grande contrapé, grande bola de Ricardo Melo, que chega alguém com a.
40-30. Muito próximo aí de confirmar a quebra e também da vitória nesta partida. Ele que não perdeu nenhum set até agora, venceu fácil ao Pablo Cuevas 6-2, 6-0, e com um pouco mais de dificuldade, mas também em dois sets, contra Santiago González do México 6-4 e 6-4. Mas aí temos o segundo saque para o Ricardo Melo. Tirou o Rogério Silva da quadra e enfiou essa bola ganhadora maravilhosa. Que ponto espetacular do Ricardo Melo, que mantém o saque. 5-3 para Ricardo Melo, segundo set. Ele que venceu primeiro por 7-6 e agora Rogério Dutra Silva vai sacar para se salvar no jogo. Como diria os Patrícios, o cara vai sacar para salvar a Erika Pelle. Parte dos 4 bilhões de Silvas que existem no planeta aplaudem, incentivando o seu jogador. Nossa, meu Deus do céu, home run! Ai. É. Deixa pro próximo game, a não ser que consiga aí alguma mágica aí. Mas sacou bem aí o Rogério Dutra Silva, fazendo 15-0, apesar da pifada do Melo. Quem pifa agora foi o Silva. Uma troca de gentilezas aí, são dois cavalheiros. É o que está acontecendo aqui, 15 iguais, mesmo com o saque de Dutra Silva, mas ouso dizer que o Ricardo Melo está a 3 pontos da vitória. Não com essa bola. Sacou muito bem no backhand, pegou mal o Ricardo Melo, bola fora, 30-15. Belo saque no backhand novamente. Vai ficar pro saque mesmo do Ricardo Melo para tentar aí vencer o jogo. Agora em 40-15. Primeira semifinal, relembrando, João Lago Souza, que venceu Franco Ferreira por 6-2, 6-1. Jogará contra Volker de Vigo do Chile, que eliminou Sebastián Bucud da Argentina, 7-6, 6-4. No jogo de perfumes franceses. Antes desta partida, o Horácio Ceballos da Argentina eliminou o cabeça de chave número 4, o brasileiro Thiago Alves, campeão em 2008, 7-6, 7-6. Uma bola estranha marcada pelo juiz, sei não, hein? E aqui o Murico Cid sendo complacente com o seu jogador predileto. Arishou? Não, tá bom, não vi nada. Game para Rogério Dutra Silva, 5-4 para Ricardo Melo, segundo set. Rodrigo Iberna voando, cadê o avião do cara? Ah, ele é gol. Gol, é gol? É gol! Golaço então no set. Ai, ai, Ricardo Melo, quando voltar, vamos ter a sacar para o jogo, meus amigos, voltamos já.